E salve, salve, galerinha! Beleza? Andrew aqui trazendo mais um vídeo para vocês. E hoje, galerinha, venho aqui trazendo a primeira vez aqui no jogo Free Fire Battleground. Eu acho que é isso mesmo, Battle Royale, sei lá. Mas, galera, para quem quiser mais vídeo desse jogo aí, deixa o seu like. A meta do jogo é 5 likes aí, pra gente fazer mais episódios aí de Free Fire. Então bora lá, bora entrar, vamos mais solo mesmo, porque equipe muito ruim, a equipe nossa morre muito rápido. Então bora lá, bora no clássico mesmo. Peraí, tá entrando a parada aqui, tudo. Beleza. Galerinha, se vocês deixarem o like aí, ó, 5 likes aí, até o final de semana eu tô trazendo outro vídeo desse aqui de Free Fire Battleground. É isso mesmo. Bora lá então, bora começar sem mais delongas. E galera, assim que eu entrar na partida, eu vou acelerar o jogo em duas vezes aí. Vou colocar uma música e minha participação do vídeo só vai ser no final, pessoal. Depois do final da partida aí. Já entramos aqui, ó. Tá ensinando pra gente de novo, ó. Aí a gente mexe a câmera assim, ó. Aí tipo assim, vê um cara atirando atrás, você vira assim a câmera e pei, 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 pei. Entendeu? O jogo aqui mudou demais, mano. Da época que eu jogava esse jogo aqui, Free Fire Battleground. Ó, fazer até um parkour aqui, ó. Pula, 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 mulher. Pula, mulher. Beleza, vou entrar na partida e eu já vou colocar a música aí pra vocês. Então, galera, até o final do vídeo aí. Até o final do vídeo. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I...
Então, galera, é assim que se pega o top 2, pessoal. Se eu bobeasse aí, se o cara não viesse de snipe, eu conseguia pegar o top 1, mano. Conseguia pegar o top 1 aí, se o cara não viesse de sniper. Mas sempre os caras vão vir de sniper aí pra te matar, pessoal. Então, galerinha, eu creio que seja basicamente isso. Quem gostou, mete o dedo no like aí. Como eu falei no início, se esse vídeo tiver 5 likes, até o final de semana eu trago outro aí. Que, no caso, vai ser no squad, pessoal. Então, galerinha, até o próximo vídeo e fui!